O secretário falou que o lixo era um ser vivo, queria dizer que nós não valíamos nada se o lixo é um ser vivo, né? A gente hoje conta com os deputados, com o governador, quem quer que venha vir, até o próprio presidente Dilma, para ajudar aquele povo, que se for depender da prefeitura de São Gonçalo, eles vão continuar morrendo, pô. Que até hoje eles nem se pronunciaram, pô. Pela legislação, a lei da Política Nacional de Resíduos Sólidos, que é a chamada lei do lixo, há uma responsabilidade objetiva das prefeituras, né, em relação à desativação dos lixões, né, e um compromisso com os catadores. Essa lei é uma lei super avançada e ela foi fruto de uma conquista dos técnicos, dos ambientalistas e do Movimento Nacional dos Catadores de Material Reciclável, que era um movimento social que até poucos anos era invisível. O catador, ele era invisível. Então, o catador está se organizando no Brasil todo, reivindicando seus direitos. Então, há uma responsabilidade das prefeituras de implantarem a coleta seletiva e aproveitar, sim, os catadores e as catadoras que estavam nos lixões, em situação degradante, correndo risco sanitário, para que esses catadores possam ser incorporados na coleta seletiva na cidade. Então a gente botou uma coisa na nossa cabeça: se é para a gente morrer lá, sem assistência médica, sem um trabalho digno, sem uma moradia decente, a gente vem morrer aqui então, pô. E tava um monte de catadores lá. Então nós estamos mostrando que nós somos catadores de lixo, sim, mas não somos lixo. Oi, tudo bem? Tá ouvindo nós falar? Não. O que vocês estão catando agora? Eu peguei alface, cheiro verde. Esse material vem da onde? Esses alimentos? Supermercado? Mercado, sacolão. É. Aqui tem alguns bons. Mas disputa então todo mundo, até os porcos, cavalo, disputa também? É, disputa coleta, entendeu? É porque nem hoje. Hoje nós fomos lá, teve um senhor que teve lá ontem, falou que o dinheiro estava depositado, os 200 reais. Chegou na hora, foi todo mundo lá para poder receber. Tinha senhor de idade que estava sem o dinheiro da passagem para poder vir embora, entendeu? Pegaram carona aqui para poder ir lá receber. Chegou na hora, vieram a pé, entendeu? Os 200 reais não saíam. Não saiu de jeito nenhum. E eles falaram que não vão pagar mais ninguém. Aí fica difícil, né? Fica difícil, é isso aí que vocês estão vendo. Catando churume. É disso daqui que nós vivemos. Isso aqui que eu catei. É disso daí que nós vivemos. Entendeu? Dá pra comer muito bem. E tem outra, se continuar eles jogando, nós vamos invadir o lixo e eles não vão ter como mais tirar nós. É que nós estamos fazendo reunião sobre isso, porque se continuar... Olha, que o cavalo brigar ali, a gente tem tudo com essa, aqui pisando em cima de nós. É mesmo? Tem meus filhos, eu tenho um com 30. Nossa, você tá com sacão, né? Tem um com filho de 30, tem um com 28, tem um com 24 e tem um menor de 17, criei aqui dentro. Não tenho vergonha de falar, não. Tá aqui. Vergonha é matar. O triste é a gente hoje procurar um centavo e a gente não dá. Meu gás acabou. Eu tô catando latinha pra entrar pra comprar meu puxão de gás. A gente vai pedir a quem? Ajuda a quem? A prefeita não faz nada? Nada. Só vem de todo mundo. A única coisa que ela faz pela gente é quando chega a época de eleição, dá um tijolinho ou uma pulinha pra gente. Pra que a gente quer isso? Todo mundo se reunir e depois comprar uma coroa de ouro pra Ney. Nós ganhamos. Porque ele vereador, ele tá fazendo, mas ele não quer, ele tá fazendo por amor e coração.
porque ele também já frequentou esse lixo. Não arrumo emprego porque não tem na minha carteira que eu fui. A minha vida inteira foi aqui dentro desse lixo. Você criamos aqui dentro? Aqui dentro. Catando locante, catando carro tudo, da Isenta. Então, ó, era muito arroz, era tudo, feijão, tudo aqui dentro. Da roupa, tudo. Então agora a gente vai ver de quê? Cidadania, né? Porque a gente escuta muito bem nossos políticos falar fome zero, erradicação da fome, sendo que estamos aqui a 30 minutos de um lugar que é, você pode se comparar com Haiti, que é o lixão de Itaoca, onde as pessoas estão padecendo, estão morrendo com câncer, AIDS, lepra. 10 companheiros de vocês, porque vão ser recebidos pelos deputados, mas o presidente da LERJ ainda não chegou, que é o Paulo Melo. Ele chega aqui às 4 horas. Então, o pessoal de vocês vai entrar e a gente vai tentar contato com ele para ter autorização de entrar todo mundo para ficar na galeria. Afinal, é a casa do povo, né? Então, a ideia é que entrem todos. Lixões às margens da Baía de Guanabara, tem o famoso lixão de Gramado, que foi desativado, e Itaoca, que era o segundo maior lixão. São Gonçalo é a segunda maior cidade do estado do Rio de Janeiro, né? E durante anos o lixo foi jogado ali, numa área de manguezal, e os catadores, né, estavam na luta, tirando sua sobrevivência daquele lixão. Em nenhum momento a prefeitura de São Gonçalo organizou, por exemplo, a coleta seletiva, que seria uma forma de retirar o catador de uma situação de risco sanitário e incluir ele dentro de uma perspectiva de trabalho mesmo. Ali nós tirava, antigamente tirava muita coisa ali em cima, agora joga ali o sacolão, aí nós cata só o alumínio que é para poder sobreviver, se quiser comer, só alumínio na parte da noite. Voltar hoje com a comissão de outros deputados. Foi. Aí eles estão todos aqui. A gente vai olhar tudo, vai lá andar para eles verem tudo que eu vi aqui aquele dia. Quando nós saímos daqui, nós vamos para a Assembleia Legislativa. Nós vamos votar hoje a data da realização da audiência pública, né? E tem uma discussão, está aqui os deputados estão aqui, tem uma discussão de decretar estado de calamidade aqui nessa área aqui de vocês, para que com o estado de calamidade decretado a gente possa imediatamente entrar com a assistência que vocês precisam. Né? Eu produzi naquela primeira vez um pequeno relatório, que agora a gente vai sentar todos os deputados para conversar. Né? Eu vou apresentar para vocês aqui, é importante eles verem tudo direitinho, que é para esse trabalho sair legal. Então, o nosso vocês já conhecem, né? Deputado também Albertassi, né? Deputado Gilberto Tomás também, vocês já conhecem. Aqui é o promotor, né? É doutor Marcos, que veio também para ver a situação toda. Aí é aquilo que a gente estava falando, né? Os deputados vão vir, a promotoria, a gente vai olhar tudo, eles vão, tudo aquilo que eu vi aquele dia, eles vão estar olhando. E aí, hoje, lá na LERJ, a gente vai discutir a questão da audiência pública e vamos discutir também como fazer para resolver de forma imediata os problemas mais graves
e garantir o ressarcimento de vocês, garantir os pagamentos, enfim, garantir aquilo que vocês têm direito. Então os deputados estão aqui para isso. Nós vamos primeiro olhar as coisas. Né? A nossa situação já está ficando precária já. A gente já está saindo de porta em porta, gastando latinha, aluguel. Para cada família, né? Cada família, 200 reais. Para cada família, a Restec ofereceu 200 reais para cada família. Já parou! Eu não recebi. Eu recebi uma, duas só. E a turma toda, a maioria da família não foi ressarcida, porque não foi cadastrada. Apesar de gente ter carteirinha, mostrando que era catador de lixo, não foi cadastrada. Não foi cadastrada. Eu trabalhei desde a idade de 12 anos. Hã? Desde a idade de 12 anos. Dá 200 reais para cada um. Só deu durante 5 meses, só acabou. Isso acabou. Isso aí foi a secretaria do município de São Gonçalo, desenvolvimento social, que veio aqui, distribuiu para mais ou menos 200, 300 famílias, e o resto ficou tudo a Deus dará. Acabou, eles abafaram. Eles abafaram o caso. A gente está nas portas. Olha só, a gente está nas portas dos lixos de madrugada, catando alumínio, catando papelão para vender na reciclagem lá dentro do fundo. Lá dentro do fundo, para poder sobreviver. Vocês tinham uma renda de 800 reais. Eu dependo de remédio, remédio caro, não tenho dinheiro para comprar, estou devendo aqui, a farmácia. É, tem que ter solução pra gente, principalmente para mim. Eu tenho um neto, minha filha tem 17 anos, eu que criei meus netos, eu que criei meus filhos, tenho um filho especial com 19 anos, então tudo sou eu. Aqui, ó, é uma das pessoas que está contaminada, está com a ranceníase. Na casa dela, a mãe dela também já foi contaminada, outras pessoas já foram contaminadas. A situação dela não consegue um atendimento, né? Não consegue atendimento médico. Aqui, Beth. Tem encaminhamento e não consegue. Na casa dela, a mãe dela também já está, já tem outros familiares que também já estão contaminados. E eu estava ajudando no sacolão ali para a DPO. Pra ganhar umas coisinhas, não posso nem ajudar mais, porque eles não estão querendo nem que eu chego mais, tá no meu rosto, já tá minhas condições. Aí quer dizer, tem como viver mais? Não tem como viver. Aí começa a chorar, como ontem mesmo eu tava chorando. Dessas condições, minha que tá aqui. Porque tem serviço, eu queria meus dois netos e meus filhos, eu tenho um filho especial. Então tudo sou eu, quer dizer. Se não for a ele ali ajudar nós não as costas pra tudo. É o mais louco, isso aqui tem cura. Ela só precisa ter o tratamento. Ela tem que ter. Aí eu fui no médico, tem que ter água, eu fui no médico ali no Porto Nova Fazenda, que falaram pra mim. Pra mim lá pro Rio, mas não me deram encaminhamento, não me deram nada pra mim no Rio. Só mandaram ir lá no Rio, que é só um médico, então não tem como. Só uma explicação aqui, como médico eu sou, moro, tem 35 anos aqui em São Gonçalo, como médico. São Gonçalo é o tem o maior índice de ranceníase no estado do Rio de Janeiro. Acho que ele também tanto ranceníase quanto tuberculose. Nós tínhamos um centro de ranceníase, que é o Dr. Zé Luiz, lá em, no posto de saúde, que era um líder em ranceníase. Infelizmente acabou e eu acho que isso aqui tem o município tem que se preocupar com isso aqui. Porque existe um serviço de dermatologia que trata só ranceníase. O Estado fez uma lei do programa Renda Melhor. E nós na Alerj fizemos uma emenda estabelecendo como prioridade nesse programa o pessoal de tuberculose e de ranceníase. Então, mais uma razão, tem que vir um instrumento legal que, do ponto de vista do governo do Estado, dá como prioridade no programa Renda Melhor, que é o problema deles que vivem sem renda para viver. É o pessoal com tuberculose e o pessoal com ranceníase. Aí, eu não sou no rosto, não, eu sou na coluna também. Muito peso também, me ofendeu. Isso tem tratamento. Ela pode ficar curada. Tratar e a família toda e todas as pessoas. É questão de dar remédio. É obrigação do Estado, né, levar o remédio na casa. A gente vai ter que interagir com a Secretaria de Saúde, de fato, do Estado. E de assistência social do Estado do município, porque eles têm que chegar junto, eles têm, entendeu? São três secretarias importantes, é habitação, saúde e assistência social, tem que ser imediato a intervenção. Naquele dia que vocês vieram aqui, tem gente aqui, não todos, que não sei quem é, que estão querendo me bater aqui dentro. Estão querendo me bater aqui dentro. Porque acharam que eu peguei vocês naquele dia que filmaram que o caminhão jogou ali, acharam que eu levei vocês lá em cima. E não foi só eu, tinha mais de 10 pessoas comigo, mas só que eu tô levando essa fama, que eu peguei vocês.
Malei todo mundo aqui, levei você nem pra reportagem, meu jovem. Eu não levei ninguém, cara. Deputado, o senhor tá bem sensibilizado, né, com tudo que tá assustado, tô apavorado, tô chateado. Eu não imaginava que houvesse uma situação como essa no estado do Rio de Janeiro. Um estado rico, um estado próspero, um estado que tem crescido, né, é um progresso absoluto. O mundo hoje vê o Rio de Janeiro com esses olhos e a gente tem uma situação como essa, uma situação de calamidade pública, sobretudo de emergência, assim, terrível, uma situação que não dá para descrever. E o lixo pode ser usado, aí, o gás, quer dizer, tudo pode ser usado, a mão de obra deles podem ser qualificada e tal, desde que haja uma parceria, né? Lógico, um detalhe. Um absurdo fazer uma intervenção como essa. Eu concordo que, de fato, o lixão deve ser desativado, que tem aqui condições melhores de tratamento do resíduo, mas como é que fica o aspecto social? Né? Não adianta ficar observando apenas o aspecto ambiental. Como é que fica o aspecto social? As pessoas, né? As pessoas, entendeu? O ser humano. E o cuidado com eles? Não existe. Eu estou aqui apavorado. E o município de São Gonçalo é um município forte, né? O segundo maior. Forte, rico, tem estrutura política suficiente para conquistar investimentos para essa área. A comissão da Assembleia vai tomar atitude, vai tomar providências e a gente vai ter aqui algumas conquistas interessantes. A prefeitura, no caso, que é o agente principal aqui do governo, não deveria estar aqui participando, verificando a situação calamitosa que está aqui, como os senhores estão vendo? Não, a prefeitura encaminhou uma pessoa, tem aqui uma pessoa de uma secretaria, talvez de assistência social, que está acompanhando a gente, sim. Agora, aqui tem que ser de três mãos, né? Governo federal, governo municipal e governo estadual. Tem que haver uma intervenção de três mãos. A Assembleia participa aqui como braço disso, né? como braço para estender e mostrar o que está acontecendo. E a gente vai ter que tomar uma providência imediata, né? Seja decretando calamidade pública, emergência, enfim, qualquer coisa que se faça aqui para que a gente tenha um retorno muito rápido. Eu estou aqui assustado, mas te confesso que estou grato a Deus por conhecer aqui um grupo de pessoas que eu percebo que são pessoas sinceras, tá, trabalhadoras e do meu ponto de vista, a política serve para isso, serve para ajudar e para atender. Eu, junto com meus colegas, vou fazer isso e eu acho que a gente vai ter aqui um tempo bom e um tempo de esperança para esse povo e vai ser muito rápido. Nélio de Oliveira. Seu Nélio, hoje, Sérgio Ricardo, ambientalista, estamos tendo uma comissão de deputados. Como é que o senhor está vendo aqui, chegar aqui para vistoriar, atendendo ao pedido da deputada Janeira Rocha? Eu tô achando que isso aqui, mano, eu tô me sentindo até otimista, né? Que a gente não esperava nada, né? Pelo menos estamos vendo essa movimentação das pessoas, né? Interessadas em ajudar a gente. Isso é importante para nós. Porque o povo realmente está carente, está precisando. Não é uma manifestação de, entendeu? A troco de nada. É que realmente é a fome, né? Isso aí obriga a gente a qualquer coisa. Então é uma coisa que a gente agradece muito. Beleza, senhor. A dona Emília está estudando. Conta aí, dona Emília, o que é que a senhora está precisando? Eu estou precisando de caderno, sabe, para me estudar. Porque esse mês eu não pude comprar, porque eu tô tomando remédio e estou comprando remédio. Então não deu para me comprar. Eu estou estudando, estou na Alfa Forte, já sei soletrar algumas letras, sabe? Se depender de eu ir no Rio, eu vou, porque já sei ler o número do ônibus, juntando as letras. E eu estou precisando, né? E estou precisando do passe, que muitas das vezes eles me deixam para trás, sabe? Então eu estou precisando, com sacrifício sim, mas, né? Eu estudo. Tem que estudar, né? A idade, tô com 65 anos. Que coisa boa, né? Nem tem como comprar um remédio pra isso. Tá? Depois eu vou ligar pra maioria das pessoas aqui, não tem remédio, tem as receitas, mas não tem as medicações. Inclusive, tá? Tem algumas pessoas que fazem uma coisa que é errada, mas assim, que compra medicação, medicação para dor de cabeça, medicação para sinusite, medicação e tal. Chega aqui, as pessoas estão com dor no meio da madrugada. Vai distribuindo. E sai distribuindo remédio. Então as pessoas, inclusive, tomam remédio aleatoriamente, sem uma indicação médica, mas é o único recurso que elas têm para sanar com a dor imediata. Só que isso, junto com as condições, traz outras sequelas. Aqui tinha que ter um instrumento. O troço está abaixo, acima da barra pesada.
para alguns lugares da nossa miséria. É calamidade. Aqui não é emergência. Esse povo aqui, eles não querem ajuda, eles não querem bolsa de alimentos, eles não querem nada doado. Eles querem arrumar um trabalho, querem uma vida digna para poder sustentar seu povo, seus filhos, seus netos. Eles querem cidadania. É o que São Gonçalo não está dando para essa... para esse povo de Itaoca que estão aqui sem verdadeiro, sem quem lixo. Passando fome, que tem muitos aqui passando fome, necessidade, precisando de um cobertor, não tem um cobertor, precisamos de uma água, não tem uma água. Isso daí não é justo o que está acontecendo, não é justo, entendeu? Olha a comunidade, olha as pessoas que estão passando necessidade, isso daí não é justo não, precisamos de justiça, queremos justiça. Se pedir voto, é anular o voto, não votem em ninguém, acabou, fim de papo. Sem dinheiro de passagem, falaram que tinham depositado dinheiro. Chegou na hora, não tinha dinheiro nenhum. Poxa, tudo com fome, com sede, o suor pingando e vim a pé. Isso daí é covardia, gente. Isso daí é covardia. Nós queremos justiça. Nós queremos justiça. Eu não tenho vergonha de dizer que eu estou trabalhando na rua, não. Eu não tenho vergonha porque eu tenho 3 filhos, entendeu? Então, o que eu ganho lá na rua é pra dentro de casa. Porque se depender da Aparecida Panissé, todo mundo morre de fome, que nem tá acontecendo aqui com muita gente, entendeu? Eles se acostumaram no lixo, trabalharam no lixo, então saíram com a mão na frente e outra atrás. Isso daí não é justo. Eu pergunto a ela, se fosse alguém da família dela, será que ela estaria assim? Não estaria assim. Não estaria assim. Que crente ela é? Que crente ela é? Ela não é crente. Ela não é crente. Ela é casca de diabo puro. Ela não é crente, porque crente eu já fui, eu sei como é que é a presença do Senhor. Entendeu? Tem dó das pessoas, tem amor pelas pessoas, tem carinho pelas pessoas, e ela não tem. Ela não tem. Deputado, somos da TV Comunitária. O senhor está fazendo uma visita aqui com vários deputados. O senhor está percebendo assim, loco, assim, de emergência que tem que ser tomada pela Assembleia Legislativa? Eu já estive aqui nas proximidades, na região, outras vezes, inclusive cobrando, porque a Petrobras está por fazer investimento aqui na área para fazer o transporte do equipamento do Comper. Quer dizer, a riqueza tão perto da miséria. E eu fiz questão de, ao lado de outros colegas deputados, virem aqui, porque uma imagem é muito mais forte do que qualquer discurso, qualquer 1000 palavras. E o Estado aqui é Estado de calamidade pública. Pessoas com hanseníase, pessoas com tuberculose. O caso de uma senhora que já teve tratamento no Instituto Nacional do Câncer, foi submetida, inclusive, a uma cirurgia, e que não pode continuar o tratamento porque não tem dinheiro para passagem, não tem dinheiro para se alimentar. Então não acredito em qualquer proposta de respeito ao meio ambiente, respeito à ecologia, quando você fecha o lixão, mas abandona literalmente à própria sorte centenas de pessoas, inclusive com problemas gravíssimos de saúde. Pensar a questão ambiental é pensar também, e antes de tudo, a questão dos seres humanos, a questão das pessoas que durante muito tempo, sendo lixão ou não, tiraram o seu sustento, tiraram a sua sobrevivência. Então, se querem fechar o lixão, ótimo, fecha o lixão. Mas o processo de fechamento do lixão tem que estar conjugado por dar alguma alternativa de fato, concreta, de geração de renda para as pessoas. Ou é basófia essa questão de meio ambiente. Então, nós vamos... A vinda aqui foi importante, conversamos com várias pessoas, vimos vários casos concretos de pessoas com situação gravíssima de saúde, e eu acho que a Assembleia Legislativa tem que tomar uma postura global, declarar o estado de calamidade pública através de um decreto legislativo, como conversou ainda há pouco o deputado Albert Tassi, para que todas as autoridades que tenham alguma responsabilidade com esse espaço, a Prefeitura da cidade, o Governo do Estado, através da Secretaria de Meio Ambiente, da Secretaria de Assistência Social e da Secretaria de Habitação, sejam instados a vir aqui, não é? Levar as pessoas até lá embaixo, na situação tão grave que as autoridades têm que vir aqui. Há uma música que diz que o artista tem que ir onde o povo está. O governante que tem um mínimo de solidariedade, que tem um mínimo de companheirismo com a população, numa situação como essa, ele tem que vir aqui de corpo presente. Então essa vai ser a nossa briga aqui na Assembleia Legislativa. Não é minha, como deputado estadual do PT, não. É minha e de vários outros deputados de diversos partidos que, para honrar a responsabilidade que tem que, acima de tudo, ser solidário. Acho que a solidariedade é a grande arma para a gente mudar essa situação absurda aqui do lixão de Itaú.
É, só a Secretaria de Meio Ambiente não deveria estar mais presente nessa. Eu acho que tanto a Secretaria de Meio Ambiente do município quanto a Secretaria de Meio Ambiente do Estado deveriam necessariamente estar presentes. Foi, segundo eu fui informado, foi a Secretaria de Meio Ambiente do Estado que licenciou o aterro sanitário de Itaoca. Você não pode licenciar o aterro sanitário de Itaoca sem olhar também qual vai ser o destino, qual vai ser a situação das pessoas que estavam há décadas trabalhando no lixão que está sendo fechado. Então, eu quero repetir, não existe negócio de respeito ao meio ambiente se junto com isso não tiver respeito à saúde, à vida das pessoas. Tem pessoas que tiraram o seu sustento, tem pessoas que criaram filhos com que garimpavam aqui no lixão. Aí, de repente, você fecha e abandona as pessoas para a próxima sorte. E quero dizer assim, que a Hashtag tem responsabilidade, a empresa que ganhou esse contrato. Ela não pode tratar o pessoal de Itaoca de forma diferente do que foi tratado o pessoal lá do lixão de Gramacho. Mas tem responsabilidade a Hashtag, tem responsabilidade a Prefeitura, tem responsabilidade também os órgãos do governo do Estado. E temos responsabilidade nós, da Assembleia Legislativa, que não operamos nenhuma verba, mas podemos ajudar na mobilização. Obrigado. Como é que o senhor vê essa parceria da Justiça, no caso, e a Assembleia Legislativa, essa parceria aqui em loco, aqui, essa visita? Olha, eu acredito que sempre que os poderes constituídos agem em conjunto, num denominador comum, eu acho que as chances de sanar essas irregularidades, elas aumentam. Então o Ministério Público, como fiscal da lei, como garantidor da cidadania, está aqui exatamente por ordem e determinação do Procurador-Geral de Justiça para adotar as medidas cautelares necessárias para que se possa sanar de forma rápida e imediata essas condições subhumanas as quais estão sendo vistas aqui nessa localidade. Assim, na sua presença, o senhor está percebendo o quê? Doenças? Qual é o seu olhar? Assim, que... A gente vê de tudo, né? A gente vê condições insalubres, a gente vê pessoas que estão doentes, sem encaminhamento, sem dinheiro mínimo para passagem, para poder visitar o médico. A gente vê uma carência alimentar, uma carência, uma necessidade de saneamento básico, de água. Enfim, eu acho que a carência local, ela é generalizada. Mas o que mais me chamou a atenção foi exatamente as doenças provenientes desse tempo todo que o lixão funcionou aqui nessa localidade e a indisponibilidade perante o poder público de dar a essas pessoas a dignidade de um tratamento de saúde, que é o mínimo que o ser humano tem direito. A Secretaria de Assistência Social, a Prefeitura, não deveria estar interagindo, intervindo nessa situação? Olha, eu acredito que sempre que há essa cooperação, isso sempre ajuda aos poderes constituídos, mas eu não posso falar pela Prefeitura nem pela Secretaria. Se eles estiverem dispostos a trabalhar tanto em conjunto com o pessoal da Assembleia Legislativa quanto em conjunto com o Ministério Público, eles serão muito bem-vindos. Não, então, essa comissão que está vindo aqui naturalmente vai forçar que a prefeita daqui sente na mesa para buscar soluções para os caras. Olha, na verdade, não posso falar pela comissão a partir do momento que eu não sou deputado, posso falar pelo Ministério Público. Vai ser encaminhado esse pré-relatório ao promotor de justiça com atribuição e, através desse relatório, tenho certeza que o colega vai adotar as medidas iniciais urgentes e necessárias de forma pronta a restabelecer o mínimo de cidadania aqui no local. Tá bom, pronto. Muito obrigado. Obrigado. Nós contávamos com o churume de lá. O churume de lá. E agora nós vamos passar na tabuca? Porque, na verdade, o que ela está falando. Tem fome, tem pressa. O que ela está falando é fato. E o que acontece é o seguinte: até a frase que ela falou é a frase que o Betinho usa muito, né? Usava, né? E pra gente tudo era atrasado. Se fosse Páscoa, a gente só podia ceiar da Páscoa quando no outro dia depois que caía chocolate aqui, a gente comia fazer nossa Páscoa. O Natal, o Ano Novo, se não tivesse dinheirinho pra comprar, era o mesmo jeito. Mas a galera se vivia contente, feliz, porque eles tinham de onde tirar o sustento deles, entendeu? Hoje, tiraram tudo, não deixaram nada pra eles. Nada. Não tinha condição de comprar, mas a gente tinha. Minha filha já deu infecção no intestino de Danone daí. Mas eles comiam, não tinha como comprar.
Não tinha, e agora tiraram da gente, a gente não vivia como, mano? Como que esse povo aí tá vivendo? A maioria aí, se bobear, nem tomaram um café ainda. A senhora, a Panissé é uma criminosa. O que ela tá fazendo com esse povo aqui é criminoso. Aqui tem mulheres que têm que se prostituir para alimentar os seus filhos. Não é mais possível que o poder público veja isso aqui, que se esteja na internet, se esteja na televisão, e que não se faça objetivamente as coisas que tem que fazer. É estado de calamidade, o Estado tem que entrar, tem que ter hospital de campanha aqui dentro, tem que ter banheiro químico, tem que ter local para as pessoas morarem, e é urgente. Essa hashtag, essa empresa tem que ser responsabilizada. Ela disse que já passou 3 milhões e meio para a prefeitura. Aonde foi parar esse dinheiro? Será que esse dinheiro está sendo usado nas campanhas eleitorais? Vou repetir, a prefeitura de São Gonçalo é criminosa. O que ela está fazendo aqui é um crime. As pessoas aqui precisam de água para beber. Aqui não tem água para beber. As pessoas aqui estão precisando de alimentação. Tem gente que come um dia e não come no outro. Né? Elas estão precisando de banheiro para poder usar um banheiro. Elas estão precisando de saúde, de hospital aqui dentro. Elas estão precisando de um ressarcimento, né, de 30, 40 anos de trabalho que essas pessoas tiveram aqui dentro. Queremos nosso dinheiro! Queremos nosso dinheiro! Queremos nosso dinheiro! Queremos nosso dinheiro! Eu quero saber de que lado está. Eu escutei o lado de lá, agora eu vou escutar o lado de cá. Entendeu? Eu não tomo partido, até porque a gente sabe como é que é a política. Não, mas eles mandaram um e-mail. Tem aqui, tem interesse político, porque aqui do lado de cá tem candidatura do PMDB. Tem candidatura. Então. Escuta, tem que mandar agora e-mail. Agora eu e entrei. Ué, cadê esse documento? Tá lá na minha mesa. Tá na minha mesa. Lá e hoje vai ser apresentado lá na comissão. Pra gente apresentar aqui. Porque eu vim por aqui normal, ligando pro deputado Albertas, que eu não sei chegar aqui, quem me convidou foi ele, né? Quem me convidou foi o Albertas. Cheguei lá do outro lado, me levaram até aqui, me subiram, eu não sei. Mas eu com Paiva. Gente, ninguém pode ser acusado sem ter prova, o menino. Eu acho que as coisas não podem ser feitas dessa forma. Incitar a população para isso, eu acho que tem que ter discernimento de sentar e conversar e discutir. Esse é o nosso papel. Meu papel aqui como deputada é esse. Vamos sentar, vamos ver onde está o erro. Não chegar aqui e incitar uma população. O dinheiro, cadê dinheiro? Que dinheiro? Nosso papel não é esse, não. Meu papel aqui é totalmente quem diferente. Foi? Só me diz o nome de quem foi que falsificou. Me diz quem foi que falsificou o nome de vocês. Para receber o dinheiro do Banco Mundial e da Arte. Quem foi que mandou falsificar o nome de vocês? Tentou humilhar nosso povo, tentou agredir a deputada aqui, outros agredindo a nós também. Mas aí, a coisa que me comporta não chega a ser violência. O que me comporta é que, como a deputada falou para mim, o deputado que hoje vieram aqui, falou que eles são bons de briga e iriam brigar com a gente. Hoje eles mostraram isso. Eles não vieram à toa nem para passear, não. Eles vieram justamente para nos ajudar a confrontar eles, que se acha grande, e nós pequenos. Então nós temos ajuda hoje, e ajuda de fato, é verdade. Eles vieram aqui para brigar pela gente. E como eles mostraram hoje aqui com a deputada que senta na mesa com ele lá e tiveram que brigar com ela, eles brigaram também, pô. Por nossa causa, pô. Então eles conheceram a gente há 2 dias só. Então, aqui brigando pela gente. Então hoje eu posso falar pra vocês de fato, em verdade, podemos confiar no deputado que tá aqui, porque a intenção deles é uma só, a causa do nosso povo. Das comissões de defesa dos direitos humanos e cidadania, com a comissão de saúde e a comissão de saneamento ambiental. Os sem lixo do bairro Itaoca, município de São Gonçalo. Infelizmente foi fechado o lixão de Itaoca. E ficava verdadeiro sem lixo, sem como sobreviver. Segunda questão, eu queria corrigi-lo, deputado Sirena, muita audácia de minha parte, quando o senhor fala infelizmente foi fechado, eu diria que felizmente o lixão foi fechado. Infelizmente, nós estamos fechando todos os lixões do Estado e até o ano que vem pretendemos encerrar todos os lixões, mais de 40 no Estado, tá? Como determina a Lei da Política Nacional de Resíduos Sólidos.
O estado do Rio de Janeiro tem um decreto do governador, que é o Pacto pelo Saneamento, que define a política que nós chamamos lixão zero. E, portanto, a ideia é que nós tenhamos aterros sanitários construídos em todo o estado, pelo setor público, pelo setor privado, aterros regionais, porque cada município cuidando do seu aterro não dá conta, tá? Nós temos 92 municípios do estado, a previsão é que nós tenhamos 29 ou 30 aterros funcionando no estado até o final de 2014. A partir do momento que o Ministério Público tiver de posse de um documento, seja ele preliminar, seja ele em caráter definitivo, das condições de saúde, das condições de habitação, das condições de saneamento e das condições econômicas que os senhores se encontram no momento, lá na localidade, as devidas ações judiciais deverão ser propostas. Na verdade, ninguém aqui também da prisão dizendo assim, eu quero sobreviver do lixo. Que ninguém, na verdade, sobrevive de lixo. A gente sobrevive de material reciclável. Esse mercado que gera 20 bilhões, que poderia gerar 20 bilhões anualmente, estou falando de 20 bilhões, e simplesmente não gera porque o Brasil não tem uma política pública, de fato, nos municípios hoje, que atenda não só a demanda da cadeia produtiva da reciclagem, como a demanda da mão de obra que são mulheres catadoras. Mas tem que ser para ontem, não é para hoje não, é para ontem. E eu estou aqui não é para poder servir de, como diz a gente, de boi de piranha, não, é para falar a situação de pessoas que estão morrendo, gente. A coisa lá é a coisa do outro mundo. Pô, a casa deles já estão caindo, eles me perguntam como é que... Eles me perguntam como é que vai fazer para restaurar a casa deles, o que que eu faço? Como é que eu vou fazer? Eu tinha que trazer esse problema, não, mas é a solução que eu peço a vocês, gente. E a gente só tem a vocês aqui contar. Eu não vou parar aqui, independente de qualquer coisa. Se eu tiver de ir a Brasília para brigar por eles, eu vou brigar. Se disserem que vão me atropelar no caminho para brigar por eles, então vão me atropelar. Mas aqueles de vocês que estão sentados na mesa, os que estão aqui à porta, se tem coração, se tem sentimento, tem família, olhe por eles, pô. É só. E você não está pedindo realmente favor nenhum, não. Você está pedindo, e você disse muito bem, Chico, a garantia dos seus direitos. Eu quero marcar com você, eu quero sair daqui combinando também com a Secretaria de Meio Ambiente. Eu amanhã estou viajando, mas sexta-feira eu gostaria que você estivesse lá na Secretaria de Estado. Nós vamos sentar, nós vamos discutir, nós vamos planejar uma solução de imediato para tudo isso. Porque não dá, né? Não dá para a gente protelar e nem adiar. E nem fazer, promover inúmeros encontros para encontrar a melhor resposta. Nós precisamos encontrar respostas imediatas. E eu quero combinar contigo, a gente conversa com o Mink. Sexta-feira eu gostaria que os deputados, eu sei que vocês talvez não possam, mas mandar uma representação, nós vamos encontrar uma solução imediata. Evidentemente que a gente compreende a necessidade, como muito bem colocou, talvez aqui a fala mais emblemática foi a fala do Tião. Nós temos uma realidade que é desumana, que é a situação dos lixões. Mas mais desumano que a situação dos lixões é a pessoa perder a perspectiva de vida. Desde 2008, existe um plano, tá certo? Que é o plano de desmobilização do lixão de Itaoca, onde empresa, Prefeitura de São Gonçalo, secretarias do governo estadual e uma série de outras entidades, né, estão recebendo milhões de reais para impedir que a situação desses trabalhadores hoje viesse a acontecer. Então a discussão aqui, como foi dito pelos companheiros, não é a seguinte, não, nós não queremos acusar ninguém, não queremos acusar, mas nós queremos que nesse grande negócio a pauta dos catadores, a pauta dos trabalhadores e o direito desses trabalhadores façam parte desse negócio. Portanto, nós temos um compromisso com uma reconstrução do trabalho de tratamento dos resíduos e de todas as parcerias que são necessárias para transformar lixão em reciclagem. E a legislação que nós temos hoje é uma legislação muito importante, porque ela diz que os catadores são os agentes de reciclagem. E é assim que tem que ser. Todos os catadores têm direito e acesso a essa capacitação para exercer essas novas funções da reciclagem,
que é um trabalho muito mais complexo do que a gente imagina. Primeiro, como vice-presidente, cumprimentar todos vocês também e desejar que tudo isso tenha solução e dizer que vocês são bem-vindos nessa casa, tá, todos vocês. Eu estive lá com a comissão de deputados, mais o Dr. Marcos Kark, visitando o local. Então são três propostas aqui que eu queria encaminhar para que as comissões fizessem aqui o devido encaminhamento legislativo. A primeira é uma indicação legislativa propondo ao governador um decreto transformando aquilo ali, aquela situação em calamidade pública, para que o Estado possa efetivamente fazer ali uma intervenção imediata. A segunda questão está aqui, que já foi citada pelo Vitor, que seria solicitar à Caixa Econômica Federal recursos do Fundo Japonês de Desenvolvimento. Então, já foi falado aqui pelo Vitor. E a terceira, que aí tem uma indagação que eu também faço aqui, na licença de operação, na licença de instalação, assim que a empresa Rastec foi instalada, ela recebeu uma licença de instalação. Então, nessa licença, nesse contrato, vamos dizer assim, tem um item aqui, e aí talvez tenha me incomodado, porque eu confesso que não ouvi falar de nenhuma ação nesse caso. A empresa é obrigada a apresentar ao INEA, no prazo de 30 dias, um programa específico de comunicação social e um programa específico de responsabilidade social, incluindo apoio e incentivo à saúde pública, que eu não vi acontecendo lá. Divulgação de informações e controle de vetores, dengue, leptospirose, monitoramento epidemiológico, que eu também não vi nada sendo feito lá, então sabia do INEA, e se não houver nada, mas que o INEA providencie também esses relatórios por parte da Rastec. E aqui também tem um outro ponto, que é o 14.3, que fala do apoio ao poder público local em articulação com as cooperativas de lixo, que também não vinha acontecendo lá, objetivando a institucionalização da coleta seletiva do lixo. Eu também não vi isso acontecendo lá. Então, a licença de instalação foi concedida pela Secretaria de Estado de Ambiente, a empresa fez a instalação, tem obrigações a cumprir, então era importante que a gente tivesse por parte da Secretaria de Ambiente as informações necessárias. Já na licença de operação, aí sim, já instalada e pronta para operar, faltou um ponto aqui que eu acho muito importante para todos vocês, que é o 14.2, que está inserido na licença de instalação e que deveria também constar da licença de operação, que é o incentivo para fomentar parcerias com as cooperativas existentes e a criação de novas cooperativas, devendo incorporar também incentivo às oficinas de reciclagem para a área de influência direta. Isso também não está acontecendo. Então são pontos importantes, que de repente são pontos técnicos, que talvez vocês não estejam tão interessados nesse momento, mas que são fundamentais para que vocês tenham aqui um amparo também por parte da Rastec, e vocês tenham de fato ali uma condição melhor. Então, encaminhamento aqui ao INEA e também à mesa para que seja depois deliberado. Olha só, eu quero defender o que é justo. Tá? No aterro de Gramacho, com 10 milhões de toneladas, 10 milhões de toneladas, parece 10 mil toneladas por dia, foram 1.400 catadores cadastrados. 1.700. No de Itaoca, com 1.000 toneladas dia, tem 700. E 86. Então, de alguma forma, nós temos também que defender aqui aquilo que é justo. Tá? Então, é muito importante que vocês sejam também honestos com as comissões, com a Assembleia, com o governo, para que aqueles que, de fato, têm a necessidade e têm o direito, que possam ser beneficiados. Então, não cabe a mim ficar aqui verificando lista.
não cabe, talvez, ao Ministério Público ficar aqui pegando uma lista e observando lá o passado das pessoas. Cabe a todos vocês, que são pessoas de bem, que são pessoas honestas, inserir ali exatamente os dados corretos para que a gente faça a defesa daquilo que é justo. Eu acho que esse é o melhor encaminhamento. Então, ficam aqui essas colocações, tá? Eu acho que a Nelma foi muito feliz aqui na segunda intervenção, na primeira também, mas na segunda, no sentido de já marcar essa reunião de sexta-feira. Eu acho que poderia estar incluindo, Nelma, também aqui uma intervenção com relação à Secretaria de Habitação. Eu ontem falei com o Dr. Machado, presidente da SEAB, ele não pôde estar presente. E falei também com a Daniela Pedras, presidente do Rio Solidário, para que os dois estejam presentes também. Porque se vocês quiserem sair daquele espaço, se vocês quiserem deixar de morar naquele local, o Estado tem a condição talvez de pagar um aluguel social para vocês. Então essa é uma condição que nós temos no Estado, que talvez possa, não estou dizendo que pode, que talvez possa ser estendida a todos vocês. Tá? Então tem um valor específico que o Estado paga para que vocês tenham uma condição melhor de moradia. Tudo isso aqui é para curto prazo. A Secretaria de Saúde já vai também fazer uma intervenção imediata lá, já vai colocar lá um serviço imediato, o secretário já combinou isso com a gente aqui. A Secretaria de Ação Social, o Rio Solidário também vai fazer lá a intervenção imediata, mas a Secretaria de Habitação pode, se vocês quiserem deixar o local, pagar o aluguel social para que vocês saiam daquele espaço. Não sei se é a vontade de vocês, mas essa é uma condição também que nós temos. Tá? E a terceira questão também com relação à habitação, se já houver um cadastro no ITERJ com relação àquela área, é bem provável que o Estado também possa fazer uma intervenção no sentido de construir moradias, aí aproveitando aqui o decreto que o governador pode publicar a partir da indicação legislativa de toda a Assembleia. Então aí a gente pode também verificar se há um cadastro no ITERJ para que essa intervenção seja também imediata. Então eu estou falando aqui de repente tecnicamente porque eu estou sentindo a dor de vocês. E aí eu fico preocupado de repente fazer aqui um discurso vazio. Eu vejo todo mundo aqui muito, muito preocupado com isso. A Janita, quando fala comigo, ela chora, porque ela tá sofrendo isso com vocês. O Robson Leite, quando fala, ele fala com veemência. O Nancy, ele chegou a se exaltar aqui porque ele vive a realidade daquele local e as pazes, com toda a capacidade técnica dela, também tem aqui a condição de ajudar. Então nós estamos interessados em ajudar. Mas é muito importante que a gente faça isso com todas as mãos possíveis. A gente dá as mãos, de fato, para que haja alguma coisa imediata naquele local. Tá? Eu acho que o Estado tem por obrigação, junto com a Prefeitura, com todos vocês envolvidos, de melhorar aquele local. Tá, né? Eu fico aqui com essas minhas colocações, intervenções, e também sugiro aqui a comissão, formada aqui por muitos deputados, para que produza um relatório. Nesse relatório deve constar as denúncias colocadas pela deputada Janeira, deve constar que toda a situação que vocês estão vivendo ali, deve constar todo o histórico que o NEM tem aí, condição de produzir, para aí sim encaminhar ao Ministério Público, encaminhar aos personagens importantes também do setor jurídico, para que a gente tenha intervenções. Eu queria fazer um apelo aqui à minha colega Janeira, minha querida colega Janeira. São três momentos aqui importantes, curto e médio e longo prazo. Nós temos aqui as denúncias para fazer, eu quero ajudar a fazer também, quero até ajudar a produzir o relatório. Mas eu acho que em primeiro plano a gente podia construir aqui ações de solução imediata. E essas denúncias, para não ficar no paralelo e não atrapalhar, eu acho que a gente podia fazer isso em médio prazo. Tá? Fica aqui o meu pedido para que a gente inicialmente faça aqui uma intervenção real, sem política, sem exagero, para que vocês tenham uma qualidade de vida melhor e a partir, sim, produzir um bom relatório denunciando a empresa, denunciando a prefeitura se for o caso, enfim, colocando as coisas reais ali para que o Ministério Público tome as providências no sentido de melhorar a médio e longo prazo a vida de todos vocês. Então, muito obrigado, vocês são bem-vindos aqui, parabéns a todos. Muito obrigado. Eu tenho
tenho todo acordo. Inclusive, eu conversei com você, com o Nancy. Eu acho que nós estivemos, desde a última visita que nós tivemos lá, nós estamos empenhados, junto à presidência da casa, junto às secretarias, para que as soluções imediatas elas sejam colocadas. Inclusive, nosso mandato produziu um documento muito singelo, muito íntimo, mas que é um documento que, se houver um acordo político real, né, você pode implementar políticas imediatas que deem condição, né, a que as secretarias e o Estado, que diz nesse momento estar empenhado em resolver a médio e longo prazo, para que ele possa fazer isso, né? Então, assim, eu estou junto com a comissão nesse sentido. Só não quero, né, demonstrar nem para a comissão, não quero demonstrar para a casa e nem para as pessoas que nós não estamos enxergando os verdadeiros motivos que estão por trás do que foi construído até agora. Não digo assim por todas as instâncias do Estado, mas existem problemas, esses problemas eles estão claros. E se nós temos aí, como foi colocado pelo representante do IDEA, que construir, ou seja, o Estado pretende, né, em parceria com as prefeituras, construir 30 novos aterros sanitários, se nós objetivamente não olharmos o que está acontecendo, o que vem acontecendo até agora, entende? Se nós não tivermos a capacidade de colocar o Ministério Público, a Defensoria, e realmente parar com o que vem acontecendo até agora, nós não vamos estar sendo honestos com essas pessoas, porque nós vamos estar apontando soluções que elas não são sustentáveis, elas não terão condição de realmente resolver a demanda das pessoas. Só para concluir aqui, dentro da fala da deputada, o pedido aqui é que nós tenhamos nesse momento um tempo específico para cuidar dessas pessoas e a partir daí produzir um bom relatório para, aproveitando já as informações do INEA e tudo que a gente viu lá também, produzir um grande relatório, um bom relatório para fazer as denúncias necessárias. É tempo para todas as coisas. Esse é um tempo para cuidar das pessoas que estão aqui. Obrigado. Bom, no dia 10 eu falei que o INEA poderia chegar até lá e fazer um outro cadastro. Eu abri mão de tal coisa, que fizesse um outro cadastro e lá visse. Porque, na verdade, como eu estava falando, nesse cadastro tem pessoas que já não podem mais trabalhar pelo tempo de vida que trabalhou lá. Eu não podia nunca deixar eles de fora. Está entendendo? Então está aberto lá para ver. E como o senhor falou de aluguel, né, social, foi isso. Lá na comunidade não tem casa para alugar para esse povo todo. E se eles sair de lá para esse aluguel social, eles vão viver e comer de quê? Vão se vestir de que forma? Perto de mim eu posso ajudar, longe de mim, quem será que vai ajudar eles? E eu não disse que nós estaremos tirando, pelo contrário. Eu disse que o Estado tem um serviço. Se forem necessários, então poderiam ser utilizados. E também não disse que vocês mentiram no cadastro, pelo contrário. Eu falei que eu quero defender o que é justo e vocês vão nos fornecer aquilo que é mais correto. A Procuradoria, aliás, que para poder, enfim, tomar as ações jurídicas necessárias, precisa da produção desse relatório. Então, além das medidas políticas, né, que eu acho que o Albertassi, nosso vice-presidente da Casa, vai, junto com a comissão, vai estar fazendo, nós precisaríamos também garantir a construção desse relatório para que as outras medidas também andassem. E a assessoria acabou de colocar aqui que os representantes da Hashtag chegaram até a portaria, mas decidiram não subir, foram embora. Então, acho que passa aqui a mesa para que a gente possa encerrar, porque nós temos agora a ordem do dia e nós precisamos ir para o plenário. Obrigada. Agradecer a todos, ao deputado Valdir Leite, à deputada Asfada, ao representante do MIC, do Vico, ao nosso vice-presidente, Albertassi, a Janira Rocha, a doutora Nelma Azevedo, secretária de Assistência Social, que muito brilhantou e nos ajudou, vai nos ajudar muito, e o representante do Poder Público, o senhor Marcos Cacque. O senhor Nem e a cada um de vocês pela presença aqui, que Deus abençoe, vamos fazer justiça com o povo de Itaoca, o povo de São Gonçalo, porque eles merecem. Muito obrigado a todos, está encerrada a sessão.
Música.